sobre esses três caras aí que ultimamente marcam a minha vida. Faz uns 4 anos que tudo isso começou a acontecer. E muitas vezes a gente acaba passando muito mais tempo com esses três cabeças, assim, eu. E cada um tem uma pecinha diferente, né, mano? Guilherme é meu irmão mais velho. O Jonathan é minha mãe. E o Rez é o meu coroa, né? O Guilherme a gente não tem que... Como é o meu irmão mais velho, a gente tem aquele bagulho mais... Uma afinidade gostosa, sabe? De se conversar, de se cobrar uma maneira diferente, né? A gente tá sempre de brincadeira, sempre tentando levar as coisas de uma maneira mais tranquila, mais... Sabe? Já tem, não sei, é... Meu gordão, bem grandão. Tá escrevendo a lápis lá no troço, né? O cara tá com o corpo baixo, cheio de tecnologia. Olha o troço. O troço toca pra ele. O lance que a gente conversou dos riffs. Tá? O Jonathan é um bagulho que a gente tem, que é minha mãe, né? Que é quem me dá um puxão de orelha, que vem por baixo da cortina, que tá comigo na boa, na ruim, meu irmão, fora dos palcos. E dentro dos palcos é mais ainda. Começa aqui. Deixa o tempo. A gente foi cortando e largando. Aqui, ó. Dá um beijo, é melhor, vai embora. Ah, né? Deixa o tempo dizer. Deixa o tempo de... Ela não vem em refrão. O refrão é só pra acabar. Ela volta. Ela volta sempre. Assim, entendi. Refrão, entendi. Deixa o tempo. E o Rez é o meu coroa, tá ligado? Várias cobranças que a gente tem, puxões de orelha. Que tu tá fazendo? Larga isso, tu tá louco? Mas eu sei que tudo isso é pro bem maior da gente. Como a gente sempre fala, é sempre bom puxar, ser puxado de orelha por pessoas que são mais inteligentes, que têm uma visão boa, que já são vividas, né? Que tentam passar essas coisas boas pra gente. E esse tempo agora que a gente tá aqui dentro produzindo, criando, crescendo, isso é bom demais, porque a gente já tem uma afinidade boa. A gente tava louco de saudade de estar próximo. E tá passando todo esse tempo aqui agora, tá tirando um pouco de ruim que tá sendo causado em tudo que é lugar. Acredito também que todo mundo, e mais os dois que vão falar, vão me chamar de idiota. Mas que eu espero sempre continuar para as pessoas que curtem o nosso trabalho, que me admiram, que eu consiga carregar sempre essa energia e essa alegria para todos vocês. Pra voltar, quando a gente volta na segunda vez, se vai ser melhor pra nós dois. Deixa o tempo dizer se é melhor a gente se afastar. Eu não quero insistir, mas a gente tem que conversar. Então, tô passando aí pra te buscar.
tanta coisa pra falar. É melhor pra gente decidir se vale a pena, se vale a pena fazer tudo outra vez, recomeçar. Vou esquecer o meu orgulho por você. E se não for assim, se não for pra ser, me dá um beijo e vai embora. E deixa o tempo dizer, deixa o tempo dizer, se é melhor a gente se afastar. Eu não quero insistir, mas a gente tem que conversar. Então, tô passando aí pra te buscar. Tenho tanta coisa pra falar. É melhor pra gente decidir se vale a pena, se vale a pena fazer tudo outra vez, recomeçar. Vou esquecer o meu orgulho por você. E se não for assim, se não for pra ser, me dá um beijo e vai embora. E deixa o tempo dizer se vai ser melhor pra nós dois deixar de lado e não pagar pra ver. Se vamos nos arrepender, são coisas que o tempo vai dizer. Deixa o tempo dizer se vai ser melhor pra nós dois deixar de lado e não pagar pra ver. Se vamos nos arrepender, são coisas que o tempo vai dizer. Deixa o tempo dizer.